Então, hoje nós viemos fazer um vídeo de uma caminhonete épica, uma caminhonete pós-guerra. Olha só pra vocês verem, uma Ford F8. Estamos aqui para mais um vídeo para o canal. Eu sou o Rony Hudson. Então, hoje nós viemos fazer um vídeo de uma caminhonete épica, uma caminhonete pós-guerra. Olha só para vocês verem, uma Ford F8. Vou dar uma olhadinha aqui para me falar certinho para vocês. Uma Ford F8 Big Job 1951. Foi um pós-guerra, foi época heróica. Caramba, muito bem conservada. Vamos dar uma olhadinha nela por aqui para vocês estarem vendo. Olha só, a pintura dela tá intacta, farol redondo. Esse design aqui incrível, que hoje não vê mais nessas caminhonetes. Mas muito show esse design. Agora, vou mostrar por dentro para vocês verem aqui. Olha que interessante. Conservada. Assim, eu não sei ao certo se ela foi restaurada toda por dentro também. Mas não tem que ter sido restaurada todinha não. Mas tá excelente. Excelente mesmo. A parte de carroceria dela também está intacta. Olha que caminhonete, muito show. Pelo tempo que ela tem, que foi fabricada, mais de 60 anos, ela está muito bem conservada. Vamos dar uma volta por aqui para vocês verem também. Muito show mesmo. E ela está sendo restaurada aqui na oficina do nosso amigo aqui, ó. Mostrar ali para vocês. Automecânica Peças Goiás Volks. Está sendo restaurado ali, acabou de restaurar, vai ser entregue, daqui a alguns dias vai ser entregue para o proprietário. Mas ficou muito bom, indico muito essa oficina. Olha só para vocês verem, vou tentar abrir aqui o capô para vocês verem o motor dela. A motorização dela. Ai, então que abre sim, vou cortar aqui. Olha só, eu dei uma abertinha aqui para vocês estarem vendo. Não posso dizer muito desse motor, mas é motor diesel, né? Excelente motor para aguentar mais de 60 anos. Segundo o proprietário, ele é todo original. Quem está fazendo a restauração dela, todo original. Muito show, né? Mais de 60 anos rodando. Então, gente, uma caminhonete épica, incrível, muito bem conservada, 1951, pós-guerra. Segundo o que fala a história dela, é que em 1945... acabou a guerra, iniciou a produção dessas caminhonetes, né? Para o Brasil veio na década de 50, 60, que veio ela. No início ela era muito utilizada para construção civil, por ser uma caminhonete muito forte, aguentar muito peso. Depois, na década de 60, foi utilizada na época dos feirantes, comerciantes e transporte de hortifrutos. Cara, hoje virou uma caminhonete, uma relíquia. Uma caminhonete
para guardar, para ter como história. Excelente. Muito show, caminhonete. 69 anos rodando, originalzinha. Fez alguma restauraçãozinha, mas está ok. Se você quer ver mais carro no nosso canal, faça, se inscreva, deixe seu like, ative o sininho, ajude o nosso canal, faça com que possamos trazer mais vídeos para vocês de carros antigos como esse. Uma relíquia da... Eu me chamo Rony Hudson, se inscreva no nosso canal, deixe seu like, ative o sininho, ajude o nosso canal, faça com que possamos trazer mais vídeos para vocês sobre umas relíquias dessas. Beleza? Falou, até mais!